E aí galera, eu sou Rodrigo Santana Carioca e hoje eu vou fazer a análise completa da Mi Band 6. Eu testei essa smart band durante um mês e vou contar tudo para vocês. Mas antes de começar a análise, galera, peço para vocês se inscrevam no canal, dê seu like e me sigam no Instagram. Isso vai me ajudar a trazer mais conteúdo para vocês. Então, vamos lá para nossa análise completa. Essa caixa que vocês estão vendo é da versão global, mas a análise aqui vai ser feita da versão chinesa, que é essa caixa aí. A caixa da Mi Band 6 é muito bonita e tem esse número 6 holográfico que dá esse charme todo especial. Dentro da caixa vem a Smart Band muito bem embalada, o manual de instruções bem fininho. Na versão global, parece até um livrinho, né? Pois vem todos os idiomas e na caixa também vem o carregador magnético. Na descrição do vídeo, eu vou deixar o link da loja que eu comprei essa Mi Band 6 e chegou super rápido e chegou muito bem protegida a caixa, o vendedor é nota 1000. A construção da Mi Band 6 continua de excelente qualidade. Na parte de baixo temos sensor de saúde e a conexão do carregador magnético. Aproveitando que eu estou falando do carregador, eu vou falar da autonomia de bateria. Nos meus testes, a bateria chegou a durar 7 dias, com o sistema de monitoramento de saúde 24 horas ligado, fazendo exercício todos os dias e com o sistema de notificações ligado. Mas dependendo do uso, o fabricante promete durar até 14 dias a bateria da Smart Band. A pulseira é de silicone e continua com o fecho tradicional de sempre. A Mi Band continua sendo o produto ideal para quem quer uma Smart Band bem discreta e leve. É possível usá-la 24 horas por dia e muitas vezes esquecer até que está com ela no pulso. E é impressionante caber tanta tecnologia num dispositivo tão pequeno. Não é à toa que ela é a Smart Band mais vendida no mundo. E a Alexa, não me deixa mentir: Qual a Smart Band mais vendida no mundo? Aqui está algo que encontrei na web e traduzi. De acordo com texlapse.com, Xiaomi Mi Band é uma das pulseiras inteligentes mais vendidas do mundo. O Bluetooth é 5.0 e a Mi Band 6 utiliza o bom e velho Mi Fit. Durante um mês de uso não teve nenhuma queda de conexão. A tela é de AMOLED de 1,56 polegadas com resolução de 486 por 126 com uma densidade de 326 ppi. A tela tem cores bem vivas e, mesmo debaixo de luz solar bem forte, a tela fica bem visível. A Mi Band 6 não tem sensor de luminosidade para tela, mas no aplicativo é possível escolher o horário em que ela fica com brilho mais forte ou mais fraco. Eu particularmente só ativo a função de reduzir o brilho após o pôr do sol. Não tem como falar de tela sem falar de watch face. Alguns watch faces são personalizáveis e você pode customizar do seu jeito colocando as informações que você precisa e usar como atalho da função também. No aplicativo você encontra várias watch faces e você também pode usar uma foto da sua galeria com o watch face da sua Smart Band. Para ativar a tela é só clicar na tela ou levantar o pulso, já que a Mi Band 6 não tem botão home. No primeiro dia eu senti falta, mas depois me adaptei de boa. A interface é rápida, intuitiva e com ícones muito bonitos. O menu é totalmente personalizável. No aplicativo você consegue personalizar e deixar somente as funções que você precisa, tanto no menu da esquerda para a direita ou de cima para baixo. O sistema de notificações é excelente. Você pode notificar qualquer aplicativo do seu smartphone. Ele mostra o ícone dos principais aplicativos com caracteres grandes, exibe grande número de caracteres e também alguns emojis também. É possível também ver o contato de quem está te ligando, rejeitar chamadas e você ainda pode mandar uma mensagem personalizada para a pessoa. Isso é configurável no aplicativo. E agora chegou a hora de falarmos do sensor de saúde e do modo esporte. O sistema de batimentos cardíacos e o oxímetro é super preciso. E ela ainda conta com o sistema de monitoramento 24 horas de oxigenação do sangue e batimentos cardíacos. O monitor de sono é bem completo, marca sono leve, sono profundo e sono REM. E ainda registra seus cochilos à tarde, é ótimo para quem trabalha à noite. E também analisa sua qualidade respiratória durante o sono. E agora também é possível ver as informações de sono também na tela da Smart Band. Calendário de ciclo menstrual. É só jogar as informações no aplicativo e ver todo o seu ciclo menstrual na tela da Smart Band. A Mi Band 6 ainda conta com monitor de estresse. E se você estiver muito estressado, ele tem um modo respiração guiada. Aí é só seguir a orientação que aparece na tela da Smart Band, que você vai dar uma aliviada fácil no estresse. A Mi Band 6 conta com 30 modos de esporte, mas você pode deixar o atalho somente das atividades que você preferir. Mas se em algum momento você precisar de usar outra atividade, é só clicar em mais que vai aparecer todas as opções. Eu fiz o teste do contador de passos e comparei com a Huawei Band 6, que inclusive eu tenho a análise completa aqui no canal. Na Mi Band marcou 910 metros, na Huawei 1 km.1 km e no GPS 1 km.4 km. Então a Huawei esse saiu um pouco melhor no teste do contador de passos. Como vocês sabem, a Mi Band 6 não tem GPS, mas foi a melhor na hora de conectar ao GPS do smartphone. Conectou super rápido, mesmo com o smartphone no bolso e com a tela bloqueada. E o melhor, você consegue usar o controlador de player de música fazendo atividade física. No display da Smart Band, além de você poder ver batimentos cardíacos, distância percorrida, você pode ver a sua velocidade em tempo real. Ela consegue identificar automaticamente se você está correndo ou caminhando e pergunta se você quer registrar o treino. E também quando você está fazendo exercício, é, você está correndo ou parou por algum motivo, ela vai parar o exercício e quando você começar a andar ou correr novamente, ela vai começar a registrar tudo novamente. E quando você finaliza seu treino, é possível ver várias informações, inclusive o mapa do percurso que você fez. E tem também a função relatório, que você consegue ver o treino de outros dias também. E todos esses dados de treino ficam armazenados também no seu aplicativo Mifit. Pra galera que usa Strava, infelizmente no Mifit só tem o Google Fit. Mas aí é só baixar o aplicativo Zip e logar com a mesma conta da sua Mifit. Não precisa sincronizar a smart Bands no aplicativo, só precisa de entrar em contas e sincronizar sua conta do Strava no Zip e vai funcionar show de bola. Eu testei também outros modos de esporte, por exemplo, bike indoor, pular corda, ela marcou quantos saltos eu dei e natação, né, que ela marca quantos metros eu nadei. Inclusive falando de natação, ela tem certificação 5 ATM. Então você pode nadar com ela de boa. E é claro, não podia faltar o sistema PAI, o Personal Active Inteligência. É um sistema baseado em dados da frequência cardíaca. Esse estudo é muito sério, ele foi desenvolvido numa faculdade de medicina e ciência da Noruega e contou com 230 mil participantes. E segundo esse estudo, se você tiver uma pontuação de 100 ou superior na sua média semanal, você vai prevenir doenças cardiovasculares e vai ter uma maior expectativa de vida. Tem o status, que é o um resumo das suas atividades físicas diárias e semanais marca quantidade de passos, distância percorrida, calorias perdidas e alerta também de ociosidade. Ela tem algumas funções interessantes. Por exemplo, a função lembrete, você adiciona o lembrete no aplicativo e aí a Smartband vai vibrar e mostrar o lembrete no dia e hora em que você programou no aplicativo. Função encontrar smartphone. E função encontrar Smartband. Tem alarme ajustável na própria Smart Band. previsão do tempo, horário mundial e disparador remoto de foto. E a função pagamento por aproximação, infelizmente, não funciona no Brasil. É possível utilizar a Mi Band 6 com Google Maps. Você vai vendo as direções a seguir na tela da Smart Band, que é muito útil, né, que o celular pode ficar bloqueado no bolso, ainda mais que essa onda de roubo de celular para roubar suas informações e até seu dinheiro. Mas para ativar essa função, você precisa baixar o aplicativo Notify FormBand e pagar a versão Pro. Esse aplicativo tem outras funções também, como espelhamento do mapa e espelhamento da tela do smartphone. Mas na minha opinião, isso não serve para nada. Galera, aqui no canal também você vai achar a análise completa da Huawei Band 6 e a Masfit Band 5. Eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês. E aí, galera, o que, que vocês acharam da Smart Band? Coloquem aí nos comentários. Isso vai ser importante aqui para nossa comunidade. E um abraço e até a próxima!